Seja bem-vindo a essa série, O Evangelho segundo João, o Espiritismo e o Inconsciente Puro. Eu sempre repito em todo o início de apresentação de cada um desses números, por que eu estou fazendo assim. Primeiro, eu estou pegando o Evangelho de João, indo de ponta a ponta. Estou usando a tradução do Ferreira, porque é a mais lida no meio evangélico. É uma tradução Ferreira atualizado. De propósito eu faço isto. Poderia pegar outra tradução, mas estou pegando esta. E o Evangelho de João, por ser o Evangelho mais espiritualizado de todos. O Espiritismo, porque é a chave para que possamos entender esse Evangelho. E o Inconsciente Puro, que é o trabalho do professor Jorge Andréa, e definindo o inconsciente, ele chama a atenção da parte que ele chama do inconsciente puro, que é um pouco diferente do inconsciente passado e arcaico e o inconsciente atual. O inconsciente puro é a parte divinal de cada um. Por que eu faço isso? Sempre chama atenção em todo o início. Porque você conhecendo o inconsciente puro do Cristo, você está conhecendo as possibilidades do inconsciente puro seu. E entende porque o Cristo fala o que ele faz, qualquer um pode fazer e muito mais. O Cristo, ele vem ensinar o que Deus quer que ensine. E o Espiritismo é relembrando o cristianismo. Aí nós vamos entender por que entender o Cristo no entendimento que o João diz isso como ninguém, e o Espiritismo com a pedagogia dele para ficar clara, e juntando com o trabalho do professor Jorge Andréa, o Inconsciente Puro. Que na frente nós vamos fechar essa questão para que você possa entender com detalhes. Então, no capítulo 18 do Evangelho segundo João, de acordo com a tradução do Ferreira, tradução atualizada, ele diz, Jesus perante Pilatos, no versículo 28, assim que ele fala, depois levaram Jesus da casa de Caifás para o pretório. Era cedo da manhã. Eles não entraram no pretório para não se contaminarem, mas poderem comer a Páscoa. Então, Pilatos saiu para lhe falar e lhe disse, que acusações trazeis contra este homem? Responderam-lhe, se esse não fosse malfeitor, não tu entregaríamos. Replicou-lhe, pois, Pilatos, tomai vós outros e julgais segundo a vossa lei. Responderam-lhe os judeus, a nós não é lícito matar ninguém, para que se cumprisse a palavra de Jesus, significando o modo porque havia de morrer. É muito interessante, nessa primeira parte, você veja que ele diz assim, levaram Jesus, tinha andado na casa do Anás, do Caifás, que era sogro e genro, tinha feito aquele pseudo julgamento ali de Jesus, e levaram lá para o pretório, que é a parte já do onde estava o representante do Império Romano, o Pilatos. Era cedo da manhã. Imagina esse trabalho feito de madrugada, agora cedo da manhã, eles entraram no pretório, eles não entraram no pretório para não se contaminarem, porque ele disse que ia comer a Páscoa e não podia se contaminar. Se entrasse no pretório lá do Império Romano, do Palácio, ele iria se contaminar. Aquela coisa do legalista, que dá preocupação mais com as leis humanas, leis disciplinares dele, do que se preocupar com as leis divinas, que é o que Jesus veio mostrar para o homem, as leis divinas, que são eternas. Por isso que o Espiritismo, Kardec, trabalha muito a compreensão das leis divinas ou naturais. E você entendendo as leis divinas e naturais para separar das leis humanas. As leis humanas são transitórias, as leis divinas são permanentes.
É muito importante esta compreensão para você separar do que é divino e o que é simplesmente só humano. Então Pilatos saiu e lhe disse: que acusações faz contra esse homem? Quer dizer, ele não viu nada, não tinha acusação. E eles responderam: se ele não fosse malfeitor, nós não entregaríamos. E então ele diz: então julgue. Eles falam: tomai vós e julgai segundo a vossa lei. Responderam os judeus: a nós não é lícito matar ninguém. Então a lei lá dos judeus, a base lá do Velho Testamento, dizia não matar, não é lícito matar, mas ele queria que o Império Romano matasse no lugar deles. Olha o que é a hipocrisia, o que é a pessoa que... Às vezes você vê muito isso, a pessoa é religioso, ele defende a vida e ao mesmo tempo ele é a favor da legalização do aborto. Ele defende a vida e às vezes é a favor da pena de morte. Ele defende a vida e às vezes é a favor da eutanásia, porque falta compreensão da profundidade das leis divinas. A lei divina é diferente, é de uma clareza. Às vezes o sujeito olha e diz assim: não, o aborto, não tem problema, você está defendendo a mulher. E a criança? Você diz: mas a criança ainda não está formada. Mas de acordo com todos os embriologistas, não vai ter um só no planeta Terra. Embriologista que estuda a formação dos seres. Porque existe embriologia nas plantas, nos animais, nos homens, estuda. Todos, sem exceções, diz: começa a vida no primeiro dia. Na hora que junta o espermatozoide com o óvulo, formando o ovo zigoto, começa a vida. Então, se os embriologistas dizem que é no primeiro dia, como é que alguém diz: vamos fazer aborto com 3 meses, com 6 meses, com 9 meses? Até 9 meses se defende essa legalização. É falta do entendimento das leis divinas. Mas não é esse o caminho. Vamos continuar esse capítulo. Aí, nesse capítulo, Pilatos vai interrogar Jesus. Olha o que ele diz, o Pilatos interrogando Jesus. Tornou Pilatos a entrar no pretório. Chamou Jesus e perguntou-lhe: és tu o rei dos judeus? Respondeu-lhe Jesus: vem de ti mesmo esta pergunta, ou disseram a outros a meu respeito? Replicou Pilatos: porventura sou judeu? A tua própria gente e os principais sacerdotes é que te entregaram a mim. Você veja que é muito interessante. Ele perguntou se Jesus era o rei dos judeus. Ele disse: você está falando de você mesmo ou é que lhe disseram? Normalmente, muitas vezes, as pessoas falam o que disseram. As lições do Cristo é muito interessante, porque ela convida você. Não é ouvir o que disseram, não é só escutar ou ler o que disseram, é você vivenciar os ensinamentos do Mestre. Quando você vivencia, aí você começa a tomar corpo, o Cristo dentro de você. Na hora que você vivencia, você deixa de ser buscador do Cristo e passa a ser um trabalhador do Cristo. É esses os ensinamentos que ele está dizendo. É de você que está falando, ou você está falando porque lhe disseram? Por isso que é importante. Você está falando que o perdão é bom, ou você está falando só porque disseram que o perdão é bom? Você já experimentou a delícia de perdoar o outro ou você mesmo? É essas reflexões que o cristianismo vai fazendo para cada um de nós. Refletir. E Jesus está diante de Pilatos. Pilatos, representante ali naquele instante do Império Romano. Representante do César. E o César julgando, fazendo justiça quando ele não tem a mínima noção do que é justiça. Porque a justiça vai culminar em Deus. E o sujeito que não tem amor, como é que vai fazer justiça? Que tem uma visão materialista, a justiça é mais curta. Não tem uma visão profunda da justiça. Pilatos,
Aí Pilatos perguntou: que fizeste? Pilatos pergunta a Jesus: que fizeste? Respondeu Jesus: o meu reino não é deste mundo. Por que ele falou: meu reino não é deste mundo? Porque o Pilatos tinha dito: você é o rei dos judeus. Ele disse: o meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus ministros se empenhariam por mim, para que não fosse eu entregue a judeus. Mas agora o meu reino não é daqui. Mas agora não é daqui. Então lhe disse Pilatos: logo, tu és rei. Respondeu Jesus: tu dizes que eu sou rei, e para isso nasci, e para isso vim ao mundo, a fim de dar testemunho da verdade. E todo aquele que é da verdade, ouve a minha voz. É muito interessante, quando ele pergunta, e Jesus disse: o meu reino não é desse mundo. Porque ele perguntou se Jesus era rei dos judeus. E o reino de Jesus não é desse mundo. Quem quer interpretar desse mundo tem dificuldade. Como o Judas Iscariote teve dificuldade de entender isso? Como os próprios discípulos de Jesus tiveram dificuldade no início de entender isso? Como a grande maioria ainda dos chamados cristãos ainda tem dificuldade de entender esse reinado do Cristo? O reinado do Cristo, ele é eterno, porque reina o Espírito, na essência espiritual. Jesus, ele reina na verdade triunfante de cada um de nós. Porque a essência divina nossa vem de Deus. E essa essência divina é incorruptível. Nada atinge essa essência divina. E o reino dele é para trabalhar nessa essência divina. Quando cada um de nós começar a mergulhar nas delícias do amor que Jesus fala, nas delícias da caridade, nas virtudes da prática do bem, da bondade, da paz, da alegria, da fraternidade, da esperança, do consolo. Aí nós vamos entender o que é que Jesus queria dizer, que meu reino não é deste mundo. Porque é preciso entrar na frequência do Cristo para entender. Aí ele diz: não é deste mundo agora. Da agora, porque vai chegar um dia que o reino de Deus também vai imperar na Terra. A Terra já foi um planeta de prova e expiação, como dizem os Espíritos. Agora é um planeta de prova e expiação. Já foi um planeta mais primitivo, agora é de prova e expiação. Mas ele vai se transformar num planeta de regeneração. E até um dia que será um planeta puro. Isto corre tempo. Quando a população do planeta melhorar, o planeta Terra também melhora. E a população está melhorando. Pode ficar certo que está melhorando. E cada vez mais melhorando. Agora, esses dias, a gente vê a notícia. Diz: uma mãe pega uma criancinha e joga no lixo. Aí dá um destaque para aquilo. E as pessoas ficam: como uma mãe jogou a criança no lixo? E digo: é verdade, minha filha. Essa mãe fez isto. Ela está doentinha, precisava ser tratada, é capaz de ter uma psicose, provavelmente, mas você não está olhando milhões de mães capazes de sacrificar pelo filho. Você está olhando só esta que jogou a criancinha no lixo. E as milhões de mães que diariamente é capaz de sacrificar por uma criança, você não olha. Aí ele diz: por isso, nasci para isso, eu vim ao mundo, a fim de dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade ouve a minha voz. Perguntou Pilatos: que é verdade? Olha a pergunta que Pilatos fez para o Cristo. O que é a verdade? E a resposta do Cristo é muito impressionante. Jesus fica em silêncio. Perguntou: o que é verdade? Tendo isto, Jesus fica em silêncio. Não disse nada. Aliás, o silêncio de Jesus é um discurso fantástico. Se você olhar, por exemplo, o olhar de Jesus, é um discurso. Você olhar com o olhar de Jesus, o olhar de compaixão, de bondade, de paz,
de amor. Mas o silêncio de Jesus, o que é que ele poderia dizer a Pilatos? O que é a verdade? A verdade está em Deus. Ele não acredita em Deus, não sabe o que é Deus. Então ele fica em silêncio. É um verdadeiro discurso aquele silêncio de Jesus diante de Pilatos. Talvez um dos discursos mais estrondosos que a Terra já conheceu. É aquele silêncio de Jesus quando Pilatos pergunta o que é a verdade. É assim que Jesus sempre faz. O silêncio. Às vezes, eu lembro Pedro, quando vai, encontra Jesus, na hora que ele nega Jesus pela terceira vez, Jesus olha para Pedro, Pedro olha para ele, em silêncio os dois se olham. E há discurso maior do que aquele. Pedro corre envergonhado, chorando por ter negado o mestre. Mas o Pedro, em vez de ficar na culpa, esse sentimento primitivo do ego nosso, o que é que o Pedro faz? Vira esse gigante do cristianismo. Tendo dito isto, voltou aos judeus e lhe disse: eu não acho nele crime algum. É costume entre vós que eu solte alguém por ocasião da Páscoa. Isso Pilatos falando para aquela multidão. Quereis, pois, que eu vos solte o rei dos judeus? Então gritaram todos novamente: não, não este, mas Barrabás. Ora, Barrabás era um salteador. Então, ia-se cumprir as escrituras. Jesus ia ser crucificado e o Barrabás ia ser solto. Parece ironia do destino, mas quantas lições. O próprio Barrabás, na frente, a refletir sobre isto, e quando lembrar que o Cristo morreu no lugar dele, e Jesus morreu no lugar dele, ah, quantas reflexões aquele espírito vai entender. Porque Jesus estava indo para a cruz, estava indo para a morte, não por ter necessidade, estava vindo na condição de mestre, de professor. Estava ensinando para nós como é que você deve carregar a sua cruz. Como ele disse tantas vezes, cada qual pegue a sua cruz e siga-me. Ou seja, nós estamos ainda no planeta de prova e expiação. A cruz é uma normal ainda no nosso planeta. Mas, enquanto isto, se você refletir, for na direção do aprendizado dos ensinamentos do Cristo, com certeza você terá mais paciência, mais calma para carregar a sua cruz, para vivenciar os seus momentos de dificuldades, suas provas e expiação. Meu amigo, a lição do Pilatos aí na primeira parte é um ensinamento imenso. Como é que um chefe de Estado vai lavar as mãos, como ele mesmo vai fazer, para derramar o sangue do inocente? Como é difícil a posição dos verdadeiros dirigentes. Por isso que nós devemos sempre estar fazendo preces para os dirigentes da nossa nação. Nós precisamos pedir para Deus proteger o presidente do nosso país, os legisladores, os deputados, senadores, os homens da justiça, do Supremo Tribunal Federal, os governadores do Estado, a Câmara Legislativa de cada Estado, a prefeitura de cada cidade, a Câmara das cidades, os tribunais de justiça dos estados, porque todos que ocupam posições de comando precisa ter discernimento, aprender a separar as leis divinas das leis humanas. Que Deus te dê muita sorte, muita paz. E reflita sobre o ensinamento desse encontro de Jesus perante Pilatos. Boa sorte e Deus proteja você e sua família. Até o próximo encontro. Deus lhe guarde.